Por esse atrevimento, eu acho que vou transformá-lo num moscico. Isso vai lhe ensinar boas maneiras se ficar uma hora ou duas de cabeça para baixo. Os homens da montanha são inofensivos. Isso é o que veremos, meu velho. Isso é o que veremos. Não, essa aqui é a receita de doce de chocolate. É, vai ter que ser um ganso mesmo. Gordo e feio. Muito gordo e muito feio. Isso é uma demonstração do que eu poderia ter feito com você se eu fosse vingativo. É, como é que eu vou sair dessa? É. Se não vejamos. É. Vamos ver. A floresta não é segura. É melhor viajar conosco. Eu? Viajar com vocês? Você sabe quem sou eu? Não. Eu sou Ergo, o Magnífico. Pequeno em tamanho, grande em poder. De mente estreita, mas de visão larga. E eu não ando com camponeses e mendigos. Adeus. Espere! Espere por mim! Eu acabei de me lembrar que tem uma coisa importante para resolver. E que coisa é essa? Meu Deus do céu. Fica vivo. Sabe escolher caminho, não, meu velho? Por aqui vamos economizar meio dia de viagem. Sabemos se são ladrões. Caras tão feios assim só podem ser ladrões. Mas não se preocupe, eu vou transformá-los todos em porcos. Por 100 homens! 100 não é o bastante! Ora, ora, o que temos aqui? Um guerreiro! Além do mais, está com menos 90 homens. Vamos matá-los e terminar logo com isso! Calma, Rom! Eu não mato ninguém sem um bom motivo. Nem eu. E agradeçam por isso.
São prisioneiros fugitivos. Todos eles. Escravos, bandidos, guerreiros e camponeses. Homens desesperados. Desesperados como você jamais viu. É o tipo de gente que preciso. Você precisa. Olha aqui. Esses homens não seguem a mais ninguém a não ser a mim. E eu não sigo ninguém. Não seguiria um rei? Um rei? Um rei. Tem muitos lunáticos vagando por aí dizendo que são reis, né? Seguiria um rei até a Fortaleza Negra? Agora eu sei que é um lunático. Eu não seguiria nem a meu pai até a Fortaleza Negra. Se ele conseguir achar. Ele não seria louco para fazer uma coisa dessa. É loucura defender seu mundo? Seus lares e famílias? Se os invasores vencerem, serão escravos como os outros. Sentimentos nobres, mas lutamos por lucro. Você me entendeu? O lucro é a liberdade. E a fama. Liberdade? Isso nós já temos. E fama? Não, é uma bolsa vazia. Escolha e acaba sem nada. Coma e fique com fome. Procure-a e acabe louco. Isso é verdade. Mas essa fama e esta liberdade poderá deixar para os seus filhos. Como sabe se eu tenho filhos? Se os invasores conquistarem Crewe, seus filhos serão escravizados. Para sempre. Eu não tenho filhos. Mas eu irei com vocês. Ele é melhor que vocês. Só o rei e o chefe da guarda têm as chaves desses grilhões. E você não parece o chefe da guarda. Não. Você parece ter a mesma idade do filho de Turold. A mesma idade. Oh, Torque, você está ficando velho, está ficando com o miolo mole. Vocês valem por um exército.